fazer uma brincadeira que é assim. A gente vai tirar um papai e quem ganhar vai escolher os ingredientes que tá aqui. Tipo ativador, bola de isopor, ou essas pedrinhas que tá aqui, os corantes, as coisas pra colocar aqui no slime. E também no final eu vou mostrar um slime que a gente fez. Muito da hora, ficou muito legal. Então, vamos lá, espero que vocês gostem do vídeo, já deixa aquele like, se inscreva no canal e aperta o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Então vamos lá! Deixa eu dar um pause. Então, gente, vamos colocar a cola primeiro, todo mundo tem que colocar cola, né? Pode começar. Nós já estamos aqui com os nossos potinhos. Desculpa não ter mais gravado o vídeo, gente. Ai, que da hora. Quero tanto sair com aquelas bolinhas ali. Gente, depois. Então, Nicola, que eu ponho não muito, né? Mas bem doida. Passada. Por quê? Nada. Porque eu tô olhando, né? Olha aqui o tantinho. Preta. Essa cola, gente, ela é muito boa pra isso. Ela já tem consistência. Olha, deixa eu mostrar o tanto que eu tô. Ó, olha a consistência dela. A gente já coloca um pouco de ativador e ela já ativa. Ó. Agora bate ela em papá, primeiro das cores, né? Pega aqui. Pega as duas e mostra. Rosa e roxo. Rosa e roxo. Ai, as duas cores que tem aqui é tudo lindo. Então pra mim tanto faz. Pode lá? Empopá. Empopá. Ei, não, tá errado, não é doido. Tu é pau ímpar. Não, bora pedra, papel, tesoura, né? Pedra, papel, tesoura. Não, pedra, papel, tesoura. Beleza, escolha. Escolhe qual. Aí, ó. É tudo linda. Tu queria roxo? Não, vou tanto faz. Coloquei umas 4 gotas de corante. Ah, gente, no final vocês vão comentar aí qual vocês acharam mais bonita. Só de pôr o corante tá aqui. A minha não. Porque ela é consistente. Olha só, gente. Aqui no fundo não dá pra ver. Ó. Eu deixei ela um rosinha bem claro. Assim, né? Tá bem. Pronto, já misturei. Tô precisando de mais roxo. Nem dá pra ver as cores. Agora vai tá. Agora sim. Tá um roxinho bem claro, mas tá roxo. Essas cores parecem bebê, né? Aí, A minha, como vocês já viram, ficou assim. E a dela ficou roxa. E a minha ficou rosa. E agora vai ser o quê? ainda tô pondo. Esse tempo, acho que não vira cor. Esse daqui, que é shampoo. Não, Ou afinal, condicionador. Não. Ó, uns patrocínios aí, viu? Viu, Natura? Bora? Eu tô com minha cara. Vai, tu que tem que escolher agora. Não é não. Ainda é pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Vou escolher esse shampoo porque ele é muito cheiroso. Esse aqui é muito.
vou colocar isso. Mas o slime vai ficar gloss, gente. Ficou demais. Vai demorar muito lá, né? Ai, Olha o cheiro da minha. ai. Gente, eu queria que vocês estivessem aqui para poder sentir esse cheiro. É pra cair só um pinguinho, cair o quarto, o vidro todo. Também não, né? Agora vai ser os ativadores. Tá tudo no mesmo pote, viu, gente? Mas não tem. Essa daqui é a água boricada. E essa daqui é a água com bicarbonato. Bora testar pra ver se dá certo, né? Primeira vez que eu vou usar água com bicarbonato. Porque eu só uso água boricada. E essa daqui é água com bicarbonato. Ai, como é que tá vindo a minha cor? Eles já viram. E agora? Bora? Pedra, papel, tesoura. Peraí. Um instantinho. Entra mais ar, né? Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Ave Maria. Eu vou pegar a água boricada, é claro. E se não tiver? Eu me lasco. Mas é água boricada mesmo? Acho que é. Tomara que não seja. Olha, desejando aí uma blusa dele. E a tua não ativar pra esse ativador. Já tá ativando! Olha, gente. Tá ativando. Tá ativando. Gente, pode fazer aí que dá certo, viu? Já tá ativando. Será que isso aqui é água boricada ou é água com bicarbonato? Olha. Se você pra fazer esse ativador, já comprava um bicarbonato novo, né? Tu comprou um bicarbonato novo, é difícil. Elas estão muito bonitas. A minha tá cheirosa e a sua? Tá com cheiro bom também do condicionador. Deixa eu colocar mais um pouquinho. Eu acho que eu já vou colocar. Ou não. Eu também vou. Gente, quem gosta de slime, coloca aí nos comentários. E também, vocês coloquem aí nos comentários para que time vocês estão torcendo. Para hashtag Ellen ou hashtag Jaime. Comentem aí. Precisa de mais água boricada. Se tem vai ser uma merda. Ativando tá vendo, viu? Deixa eu ver se é esse. É. Acho que eu já vou colocar a mão pra ativar. Ai, gente, eu tô com medo de colocar a mão minha nas gente, quando vocês fizerem a misturinha aqui, igual a gente fez, ó, de água com bicarbonato, não deixem aberto não, viu? Que a gente tinha enchido até aqui, ó. Aí a gente deixou sem... Então, gente, continuando aqui, deixa eu colocar aqui mais pra baixo. A gente tá ativando ainda. Quando ativar, a gente volta. Olha só a consistência que tá de nós dois. Aí já tá com isso aqui. Então, vamos ativar, né? Então, gente, não demorou nada. A gente já ativou. A minha tá muito boa. Tá parecendo fluff, ó. Ficou linda.
último ingrediente, que é ou essas bolinhas de isopor, ou essas pedrinhas. Vamos então. Pra mim tanto faz, mas eu prefiro essas bolinhas. Ou isso daqui, não sei. Então bora. Pedra, papel, tesoura. Que raiva! Vocês tinham que ter visto, gente. Ela colocou papel e eu coloquei tesoura. Agora vamos escolher essas bolinhas, né? Essas pedrinhas, quer dizer. Ah, deixa eu mostrar esse slime aqui que vocês não... Peraí, deixa eu tirar a colher. E eu coloquei a mão, viu, gente? Quando vocês foram sair. Essa slime aqui tá parecendo que colocou confete. Isso daqui que eu falei que ia mostrar, olha. Ela ficou linda com essas pedrinhas coloridas. Por isso que eu prefiro essas pedrinhas, gente. Continuando, gente. Agora eu vou colocar as pedrinhas e ela vai colocar as bolinhas. Agora eu vou colocar as bolinhas. Quer dizer, as pedrinhas, eu tô confundindo. Pronto, coloquei. Ai, eu não tô vendo. Na verdade, eu nem mexi. E a minha ficou assim, com várias pedrinhas. Olha a minha bolinha de isopor rosa. Olha a minha com umas pedrinhas. Agora vamos fazer as características. Peraí, Olha. A minha. vou colocar mais pedrinhas. Muito bom. E votem aí qual vocês acharam melhor. A minha. Estica aí a sua, gente. Ou a dela. Qual vocês escolheram? Deixem nos comentários, então. Tchau!